povo, tudo bem com vocês? Espero que sim, que Pai Oxalá abençoe vocês hoje, amanhã e sempre. Então, estamos aqui mais uma vez com Simpatias Poderosas, Suzana de Oxum. Hoje eu venho trazer uma simpatia babado. Mas antes de falar dessa simpatia babado, de briga, tá? Pra briga, separação, desunião, certo? Quero falar uma coisa pra vocês, gente. Primeiramente, muito obrigada, gratidão eterna a todos vocês, meus inscritos, minhas inscritas, meus amigos, as pessoas que confiam no meu trabalho, confiam aí nos meus ensinamentos, né? Eu quero agradecer a vocês que chegamos aí, graças a cada um de vocês que confiaram, a margem de 3 mil inscritos. Gratidão, axé. A nossa meta agora, nossa meta não, a meta do YouTube agora, é de 5 mil, tá? Então, peço para vocês aí, se vocês não são inscritos, se inscrevam no canal, gente. Se inscrevam. Se não gostar, vocês vão lá e desfaz o bagulho, entendeu? Mas já começou, não é inscrito? Se inscreva, ative o sininho, tá? Se não gostar da minha pessoa, não gostar dos meus ensinamentos, não tem problema. Vocês vão lá e desfaz, tá? Porque às vezes vocês começam a assistir o vídeo e acaba esquecendo, né, de se inscrever. Isso eu entendo, porque às vezes eu também faço isso. A gente se empolga lá vendo as coisas, já começa a anotar, já quer fazer um monte de trabalho e acaba esquecendo de se inscrever. Então, primeira coisa, antes de eu começar, vou dar um tempinho para você aí se inscrever, quem não é inscrito, e ativar o sininho, certo? Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, se inscreveu? Ótimo, parabéns. Meu povo, é o seguinte. Vamos falar um pouquinho sobre essa simpatia. É uma simpatia forte. É uma simpatia feita na força do seu Exu Pimenta, tá? Que é para briga, para separação, para desunião. Então, antes de qualquer coisa, gente, pelo amor de Deus, não vão fazer à toa. Não vão fazer à toa essa direita só porque tá com raiva do sujeito ou da sujeita. Tá? Porque isso aqui é uma coisa séria. Certo? Porque aí depois da raiva, o que que vocês fazem? Deixa pra lá. E a pessoa como que fica, né? Então pensa bem. Eu aconselho. Eu faço muito disso pra aquelas pessoas que tá com o seu marido em casa. Se bem que eu acho que a culpa sempre é do homem. Quando dois não quer. Quando um não quer, dois não briga, não é verdade? Mas enfim. Seu marido tá lá em casa, você tem a sua família, tá de boa, tá quietinho, mas tem um espírito de porco. Sempre tem aquelas carniças. Eu falo logo assim. As carniças que correm atrás dos homens. Então. E aí começa a postar fotinho de roupinha apertadinha, mostrar as pernas, mostrar as tetas, mostrar a bunda, mostrar tudo, né? E homem, vocês sabem que homem, eles não têm dois neurônios, é um só. Desculpa aí aos homens, mas é verdade. Vocês não pensam com a cabeça de cima, vocês pensam com a cabeça de baixo. Isso que é verdade. Mas aí tem essas carniças que querem se aproveitar da situação. Eu tô com uns casos aí. Eu tenho vontade de dar dois tapas na cara do sujeito. Sério. Tem. Deixar a família, gente. Família é o ser mais sagrado que existe neste mundo. Temos que sempre proteger, amparar e abençoar a nossa família. Não é verdade? Respeito a nossa família. Não quer mais? Não sente mais nada? Pega tuas coisas e vai-se embora. Não, mas o homem, eles querem. O homem ou a mulher? Também tem umas mulheres que eu vou te contar.
Vocês me desculpa aí, desculpa, mas vocês sabem que eu falo. Eu falo mesmo, gente. Tem gente que fica, ai, mas você fala isso no seu vídeo? Ai, mas não sei o quê. Ai, mas o povo não vai gostar. Eu não tô aqui pra agradar ninguém, eu tô aqui pra falar a verdade e ensinar vocês a verdade. Não é verdade? Quantas mulheres não estão sofrendo, chorando nesse exato momento, porque o sujeito tá com a carniça lá. Arriscado a passar uma doença. Já não tem dinheiro, já tira o pouco que tem, até mesmo pro sustento dos filhos em casa. Então, e tem aquelas que é só por vaidade, né? Enquanto o homem tá soltando, elas estão ali. Depois que eles não soltam mais, que já tirou tudo, aí mete o pé na bunda, aí eles voltam pra casa. E aí a gente ama, a gente aceita de volta, né? Mais uma vez, desculpa aí, gente. É porque tem uns casos aí que me deixa puta da vida. Com esses homens que não pensam. Eles só pensam com a cabeça de baixo. É mais fácil trocar de mulher, ficar cobiçando a mulher de fora, do que soltar o dinheiro, né, meu filho? Pra sua mulher arrumar o seu cabelo, pra mulher fazer uma sobrancelha, fazer umas unhas, porque a sujeita fica o dia todo cuidando dos filhos, cuidando da casa, lavando a sua roupa, fazendo a sua comida. Não tem tempo nem pra respirar. E você não consegue, não leva ela nem pra comer uma pizza na esquina. Mas pras outras, ah, é uma maravilha. Então essa simpatia, viu? Minhas queridas e meus queridos, é pra essa finalidade. E pras outras também. Cada caso é um caso, né, que eu falo? Cada situação é uma situação, cada caso é um caso, vai da consciência e da situação de cada um. Não tô aqui pra julgar a situação de ninguém, eu falo. Né? Agora, se ofendeu alguém, vocês me desculpa. Mas é a verdade, é a realidade. Não é porque é um vídeo de canal de YouTube que a gente tem que fazer tudo bonitinho. Né? Tudo bonitinho, tudo florzinha, tudo lindo. Não estamos aqui vivendo no mundo de Bob. Nós estamos aqui vivendo no mundo de pandemia. Nossa, tem nada a ver com o que eu falei agora, né? Mas enfim, né? Então vamos lá. Mas vocês me entenderam, não entenderam? É, ultimamente eu ando meio assim, meio revoltada com esses homens, viu? Porque tem a mulher em casa, a mulher trabalha, ajuda, cuida dos filhos, se desdobra. E o bonito, o garanhão, o Dom Juan de Marco, fica galinhando. Fica galinhando. Tá pouco se lixando porque os filhos vão passar, o que os filhos estão sentindo, o que a mulher tá sentindo. Vamos lá, gente. Já se inscreveram? Já ativou o sininho? Muito bem. Não esqueça de compartilhar nosso vídeo também, tá? Então vamos lá. Vocês vão precisar um vidrinho com tampa. Eu e meus vidrinhos dos remédios. Esse daqui é o do antiloucura, né? Que eu esvaziei. Eu tomo aí uns remédios. Uns amolece cavalo, sabe? Um doma cavalo. Vidrinho. Pimentas. Ó, peguei essas três aqui. Três, dedo de moça. Aqui tem 21, eita, pimenta malagueta. Essas pimentinhas aqui, ó. Tá? Ó. Fui lá na quitandinha, peguei 21. Não tinha dinheiro pra comprar mais. E três dessa. É quase igual a dedo de moça, só que é verde, eu acho ela mais ardidinha. Precisar. Nomes, tá aqui, no papel. Nome de quem você quer que a pessoa separe, né? O quer que seu marido largue da amante. Ou que a amante largue do seu marido, esqueça ele, que os dois brigam, vai cada um pro seu lado. Ou alguém lá no teu trabalho que tá te fudendo a vida, né? Vamos falar assim, que está te ferrando a tua situação e tá lá babando o ovo, lambendo o saco do teu chefe pra te ferrar. Bota aqui o nominho dele, o nominho dela. O que mais? Um vizinho, né? Tem uns vizinhos aí que se uniram aí, fica um falando da sua vida, os dois ali, os vizinhos, sabe?
do lado da rua da frente, da rua de trás, da esquerda, da direita, seja lá o que for, mas que fica falando da sua vida, se junta com os vizinhos lá assim, ó, pra ficar falando da sua vida, bota os nominhos dos vizinhos. Pode corredeira. Afastamento. Confusão. Urubu. Raspa de chifre. Certo? Suzana, não tem essas pimentas. Eu tô sem dinheiro agora, mas eu queria muito fazer. Eu posso fazer? Eu tenho aqueles vidrinhos de pimenta malagueta, pode ser? Pode. Vinagre. Vai anotando aí. Azeite de dendê, que eu quero que essa situação pegue fogo. Cachaça. Tá? E é isso aí. Não tenho pó. Pelo menos um. Vai na casa de um bando. Não é caro, gente. É baratinho, tá? Não é caro. Precisa ser 5? Não. Números ímpar. Você escolhe lá o que mais te agrada. Uma caixinha. 3 caixinhas. 5 caixinhas. Você vai lá e escolhe o que você quer. Que tem essa finalidade de briga, tá? Muito cuidado. Muito cuidado. Ao manusear esses tipos de pó, gente. Pó. É perigoso. Se não souber manusear, deixar cair na sua casa, você não lavar a mão, deixar cair na sua roupa, o negócio vira contra você. Então, cuidado, tá? Vamos lá. Vamos botar fogo no parquinho? Então, vamos. Eu sou dessa, vamos botar fogo no parquinho. Então, aqui eu já tenho os nomes, né? Tem aí uma situação, uns clientes que me passaram umas ordens, uns negócios aí. E eu falei, não, pode deixar que eu vou fazer. Então tá aqui, ó. O nome. Vai colocar o nome aqui. Tá? O nome das pessoas que você quer briga. Ó. Coloquei. Ótimo. O que você vai fazer agora? Vamos lá. Cadê as pimentas? Vamos colocar as pimentas. Então, quando vocês forem manusear a questão de pó, seja para qualquer finalidade, viu? Vocês forrem, tá? As 21 pimenta, eu contei. Falei, moço, eu quero 21 pimenta. Leva 100 gramas, 200, não, eu quero 21 pimenta. E 21 pimenta. Tô enfiando aqui, ó. Depois vocês limpem tudo. Certo. Olha, coube. Achei que não ia caber. Uma passagem. Teve uma vez. Aí vocês socam, tá? Aqui eu vou pegar com a cabinha da colher de pau. Com força. Eu trabalhava num lugar com sacolão. Eu vou falar porque já faz tantos anos, gente, muitos anos, acho que as pessoas nem existem mais. E aí você vai socando, como se você estivesse socando a cara do sujeito ou a cara da sujeita. Eu acho que isso aqui tá fazendo barulho pra você. Eu fui tentar mexer, arrumar um negócio pra não ficar fazendo barulho. E acabou
cortando o vídeo. Então, voltando aqui o assunto. Tá fazendo barulho não, né? Então aí você vai socando, quando estiver socando a cara da sujeita, da carniça, sabe? Ó. Aí, isso que eu falo, esse negócio de pó. Ai, gente. Sabe que eu não quis pegar um negocinho, sabe? Aquele tripézinho que eu tenho. Eu falei, ai, não vou pegar não, tava com preguiça. Mas olha só, tá me dando trabalho isso aí. E aí o sujeito lá, tinha um funcionário metido a gerente. Que, meu, não queria fazer nada. Tá certo, gerente? Tá, mas com pouco funcionário, eu sempre acho assim, não custa ajudar, né? E aí, ó, tá vendo? Tu vai socando a pimenta e o papel vai se desfazendo aqui. Aí, pronto, já diminuiu aqui um pouquinho, dá pra colocar o restante das coisas. Uma senhora, uma freguesa que ia lá nesse lugar, nesse meu trabalho, ela mexia, né? Essas coisas. Eu tinha medo. Até hoje eu sou cagona. Ela falou assim, olha, compra um pó, me deu o nome do pó, e deixa eu pôr aqui, porque eu não quero que suje minhas coisas. Então, com cuidado, aí botei aqui em cima de um prato. Eu comprei o que ela falou. Ela falou assim, olha, você pega, quando ele menos imaginar, você põe isso na mão, sopra nas costas dele. Eu não entendia nada, né? Dessas coisas. Eu achei que fosse a coisa mais fácil que tinha. Faz isso, minha filha, que você vai ver rapidinho, esse homem vai sumir da sua vida. Aí tá certo. Não tô fazendo mal, eu tô me protegendo, né? Tô fazendo mal, não tô prejudicando ninguém. Fiz, fui lá, comprei o pó. E aí, quando ele tava distraído no telefone lá com uma mulher, o restante dos funcionários tinha saído pro almoço. E eu fui lá nas minhas coisas, peguei o pozinho, botei na mão, vim assim escondidinho. Quem não quer nada, e quando eu passei por ele, soprei. Só que ele tinha, ele usava na época um jaleco azul. E esse bendito pó era branco. Gente, eu já fiz tanta coisa, vocês não têm noção. Minha vida é uma comédia. E aí, quando eu olhei para aquilo, eu falei, caraca, ferrou. Manchou a roupa do cara. Ficou aquele negócio branco, mas bem nítido, sabe, gente? Bem nítido mesmo. Assim, aquela pá de pó branco nas costas. E lascou-se agora. Aí eu, com essa minha cara de... Ai, gente. Falar uma coisa pra vocês, viu? A gente faz cada coisa nessa vida. Fui lá e falei assim, olha, eu não sei aonde você se encostou. Eu espero que a pessoa não esteja vendo isso. Eu não sei onde você se encostou, mas o seu avental tá sujo. Posso limpar? E fui com a mão nas costas do sujeito. Limpei. Esqueci de lavar as mãos. Quer dizer, o pó que eu soprei nas costas dele ficou comigo. Porque não pegou nele, pegou na roupa. E aí a anta, foi lá e passou a mão pra limpar, pra disfarçar, né? Não deu uma semana. Quem tava na rua? Quem foi pra rua?
gente, me deu uns 5 minutos que eu falei, não vou trabalhar mais. Nunca mais eu voltei no lugar, nem para pegar minha carteira profissional, nem para receber o dinheiro que me deviam. Sumi. Aí depois de muito tempo, nem tinha. Porque como eu limpei, eu achei que, né, não me explicaram nada. Como eu limpei, falei, ah, não vai acontecer nada. Cortou, né? Eu limpei. Aí, quem saiu? Eu, a anta, que foi lá limpar o avental do sujeito pra não dar na cara, porque só tava eu e ele lá. Alguém ia falar nada, seu avental, jogaram alguma coisa nas tuas costas aí. E ele ia saber que ia ser eu. Nunca mais. Até esse lugar fechou, né? Não é mais o local, fechou. Ó, então tá aqui, ó. Tudo que eu fiz tá em cima de um papel, tá? E depois que eu terminar aqui, eu vou ali lavar a mão. O local fechou, nunca mais soube dos donos, nunca mais soube desse rapaz, nunca mais eu soube de nada. Mas quem saiu do serviço, quem caiu fora e nunca mais voltou, fui eu. Então, gente, cuidado quando vocês forem fazer algo que é de pó. Azogue também, gente, tem que ter muito cuidado, né? Tem alguma simpatia, alguns feitiços aí que usa azogue. E aquilo, ó, some, que depois tu vai procurar, caiu no chão, tu vai procurar, tu não acha mais. Aí a merda já tá feita. Então é isso, gente. Cuidado, tá? Eu gosto de explicar tudo. Então vamos lá. Então aqui, ó, eu venho aqui com os pó novamente. E vou apertando, vou misturando. A gente vai socando a cara dos dois. Tá? Que briguem. Que se desentendam. Que pegam nojo um da cara do outro. Uma pasta, tá vendo? Aí eu venho aqui com o vinagre, porque o vinagre faz o quê? Azeda. Eu quero azedar, não quero azedar? Coloco um pouco de vinagre. O negócio tá forte. Olha só. E aí, ó, já tá fervendo. Tá um negócio, ó. Certo? E eu nem coloquei muito vinagre, viu? Pouco. Pimenta. Tá forte o cheiro da pimenta. Né, Luísa? Olha. Pra vocês verem como é forte o negócio. Tô aqui. Geralmente isso não acontece, tá? Só quando já tá agindo o negócio. Que você quer que ferva, você quer que o negócio pegue fogo, não é isso? Um pouquinho de dendê, se você tiver. Se não tiver, não tem problema, tá? Dendê que é para esquentar o negócio, para, sabe? Um pouquinho de dendê
Marafa de Exu. Suzana, não tenho dendê, não tenho nada. Como que eu faço? Filha, filho, tenta fazer com o que você tem. Mas o ideal, nesse caso. Deixa eu pôr isso aqui que já tá com dinheiro mesmo. O ideal, neste caso, para essa finalidade, é ter todos os ingredientes, concorda? Então, aqui, ó. Soca a cara do sujeito, soca a cara do sujeito. Mais um pouquinho de vinagre. Precisa encher o vidro até a boca? Não, não precisa. Mais um pouquinho de cachaça. Mais um pouquinho de dendê, porque Suzana é exagerada. Mistura aqui, ó. Sem dó e sem piedade. Porque na hora de pular cerca, ninguém teve dó de ninguém, não é verdade? Na hora de pegar o marido dos outros, ninguém teve pena. E aí aqui. Chega a mão tá ardendo. Deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem. Eu devia ter pego um negocinho e não peguei. Ó, tá tão forte que chega no... O nariz está escorrendo. Feito isso, vocês vão tampar. Faz o pedido de vocês, tá? Que tem a briga, tá? Confusão, briga, confusão, desentendimento. Que cada um vá pro seu lado, que esfrie o relacionamento. Vocês vão fazendo o pedido que vocês querem. Tampei. Faço o que com isso, Suzana? Se você tiver um vaso de planta em casa, comigo ninguém pode. Você vai tirar a terra, vai tirar a planta, vai plantar na sua casa de ponta cabeça. Não tenho jardim, não tenho como. O que que eu faço? Eu aconselho a levar numa mata e enterrar lá, tá? O problema é que quando isso tudo tiver resolvido, você desenterre, né? Então por isso que era bom ter uma planta dentro de casa. Neste caso, como não é parente, não é chefe, não é ninguém, é amante, aí eu vou enterrar, tá? Eu vou deixar aqui na minha casinha de chum, vai ficar aqui este trabalho, tá? Vocês aí, vocês podem fazer já, deixar pelo menos 3 dias escondido na casa de vocês, do lado de fora, na área de serviço, embaixo do tanque, não sei. Deixa escondido na casa de vocês 3 dias. Depois, enterra. Tá? Num vaso de planta. Se for amante, enterra fora da sua casa e deixa lá. Tá? Esse caso aqui vai ficar aqui 3 dias. E depois eu vou lá na mata, lá na casa do cacete, eu vou enterrar isso aqui. Tá certo? Então é isso, gente. Olha, façam com fé.
façam com força e determinação. É, eu tenho visto e atendido muitas pessoas com dúvidas na questão de prazos. Eu vou explicar mais uma vez. Nós manipulamos forças, manipulamos energias com materiais, tá? Isso tudo aqui, ó, vocês acham que é besteira? Mas são materiais que têm força energética. Então, nós manipulamos essa energia toda, tá? Com o nosso conhecimento, com o nosso ectoplasma, porque nós falamos, estamos entoando ali os pensamentos, os desejos. Para quê? Para que as entidades, a parte espiritual do outro lado do campo astral, retire toda essa essência, essa energia do trabalho que foi feito para trabalhar ao favor de quem pediu. Seja em qual for a situação, tá? E aí, as pessoas me procuram falando muito assim: quanto tempo? Não, porque eu paguei tanto para um pai de santo, para uma mãe de santo, que me deram 21 dias, falaram que eram 7 dias, já se fez meses e até agora eu não vi nada, né? Então, o que eu explico para vocês é o seguinte, gente. Nós, eu tô falando por mim, eu não tô falando que tem muito trambiqueiro aí, né? Tô falando por mim. Eu manipulo essa força, eu manipulo essa energia. E quem me procura no Whats sabe que eu explico tudo certinho, né? Porque não adianta você só dar preço e falar, ah, eu faço. Mas você tem que explicar pra pessoa, né? Eu acho isso super justo. Olha. Vou até virar aqui, ó. Eu sou dessa. Vai ficar aí. Eu explico. Não se dá prazo. Tem casos que é rápido. Tem casos que é um pouco mais demorado. Mas há indícios, né? A espiritualidade mostra para vocês de alguma forma que a força está agindo. Como? Deixa eu dar um exemplo. Eu fiz um adoçamento, uma amarração. A pessoa estava bloqueada, a pessoa não estava procurando, passava pela pessoa, não olhava nem na cara, né? Totalmente ignorada. Fiz o trabalho, que tem etapas, né? Fiz os trabalhos, tudo certinho. A minha parte eu fiz com os materiais, né? Com os pedidos, com a minha fé, com a minha força, com o meu conhecimento. Fiz e entreguei. A minha parte acabou. A espiritualidade que vai tirar essa essência todinha que foi manipulada, foi trabalhada, para agir do outro lado. Então, o que eu falo? Gente, imagine. Vou explicar. O vídeo é longo. Por isso que eu falo, gente, se inscreva no canal. Assista até o final, porque eu sempre ensino alguma coisinha ou eu digo alguma coisa muito válida de conhecimento para vocês. Imagine vocês aí. Um triângulo, tá? Ó. Um triângulo. 90% de um bom trabalho, do êxito de um bom trabalho, 90% é você aqui em cima, ó. Você é o mandante. Você é que tá coordenando. Você é o seu desejo. É a sua fé. Então é você aqui em cima. Eu aqui, 10%, espiritualidade aqui, 10%. Como funciona? Você com a sua fé, tá? Ah, eu tenho fé, mas entra a dúvida. Será que vai dar certo? Ah, eu tenho fé. Ai, mas tá demorando tanto. Então não tem fé, cacete. Não confia. Porque onde não há confiança, não há fé, entra pensamentos ruins, né? Essa indecisão, ansiedade,
ela baixa seu campo vibracional. Ela quebra as camadas energéticas. Então você não está 100%. Estou 100%, sim, eu confio, vou fazer, eu vou vencer. Ótimo. Perfeito. Então aqui é você que está mandando, tá? No dia do trabalho, eu vou falar, ó, fulano, fulana, vou fazer seu trabalho tal dia. A partir do momento que você acordou, que você sabe que aquele dia é o dia do seu trabalho que eu vou estar fazendo para você, né? Ou você mesmo fazendo na sua casa aí o que eu ensino, seguindo minhas orientações corretas, porque as pessoas não seguem exatamente o que eu falo e depois quebram a cara e vêm falar que a culpa é minha, né? Então, nesse dia do trabalho, você tem que estar aqui, ó, no mínimo 90%. Certo? Esses 10% aqui sou eu. Com os conhecimentos, com a força, com a fé. Você vai me mandar força, energia, formas de pensamento, de fé energética aqui para mim. Porque eu tenho que estar conectada, nós temos que estar conectados um com o outro para estar manipulando aqui. Eu estou fazendo aqui o seu trabalho. Então você tem que estar com o seu pensamento voltado para cá. Chamando pela pessoa, pensamentos positivos, de alegria, de conquista, pensamentos de alto astral. Agora você fica, ai, ela tá fazendo. Ai. Ela está fazendo o trabalho. Será que vai dar certo? Ai, será que conseguiu? Ai, será? Para. Para com as loucuras. Ou confia ou não confia. Nós precisamos de ter uma energia limpa. Forte. Por isso que eu falo: força, fé e foco. Ali, ó. Ela está fazendo o meu trabalho. Vai dar certo, já deu certo, eu vou conseguir. E é aquilo ali. Você vai me mandar energia para cá, eu fazendo seus trabalhos aqui, tá? Aqui o material, a espiritualidade. Onde ela vai, que nem eu já falei. Retira-se a essência energética, toda a força energética. Já são, né, 90% seu. Perdão. 80% é seu, 10% meu, vai dar 90. Não é isso? 80 seu, 10 meu. 90. 10% da equipe espiritual. 100%. Essas três linhas aqui estando conectadas energeticamente, o trabalho tem mais êxito, tá? Ah, mas eu fiz, tá demorando. Por que que tá demorando? Realmente você tá 100%? Você tá 90%? Você tá 80%? Em nenhum momento você duvidou? Em nenhum momento bateu a fraqueza. Em nenhum momento você não se desanimou. Em nenhum momento você deixou que palavras de pessoas negativas alheias interferisse no seu desejo. E aí, se não tiver essa junção, essa força energética, o trabalho demora mais. Quanto mais conexão, quanto mais força tiver, mais rápido, mais força eles têm para trabalhar no seu problema. Vocês estão entendendo? Então, gente, independente de ser comigo, ser no, com Beltrano, Ciclano, Ciclana, independente, fé. Espera. Tem gente que falou com o pai de santo menos de uma semana e já me procura querendo um trabalho. Não dá, tenha calma, gente. O trabalho ainda tá, a energia ainda está sendo manipulada. A energia está criando força. Não é assim. Tudo é calma, né? Há quanto tempo vocês vêm aí, você, seu marido, você, seu namorado, sua namorada, não sei, vem nesse desentendimento? Há quanto tempo o relacionamento está falido? E não é assim que vai se resolver. Certo? A
A situação é difícil? É. Que nem eu falo. Só quem tá vivendo na carne sabe a dor que é, né? Olha, eu com a minha mão suja, vou ter que tomar um banho agora. Só quem tá sentindo na carne sabe a dor que tá passando, né? Mas vamos ter calma, porque se você tem fé, você acredita, né? Se você tem fé, você acredita. Você tem que estar sempre com a sua energia acima, tá? E outra, não deixa passar muito tempo também não, tá? Pra procurar uma ajuda. Porque a pessoa às vezes tá lá com seu casamento ruim, com seu relacionamento falido, né? E aí fica, ó dia, ó céu, ó azar, será que eu vou, será que eu não faço, será que... Não. Não deixa chegar ao extremo pra procurar. Não deixa chegar ao extremo. Não tem condições de pagar para fazer um trabalho? Faça você, mas faça sabendo como funciona. Sem ansiedade. Ansiedade quebra qualquer tipo de trabalho. Quebra essa corrente. E aí dificulta. É claro que tem pessoas que não têm mão para isso. Isso eu já explico para vocês já há muito tempo. Tem pessoas que não têm mão. Fazem trocentas simpatia, 400, 500, mil magia e nada acontece. Porque elas não têm a mão para fazer. Não tem mão, às vezes não tem muito foco, não tem jeito para fazer. A gente fala que é mão fria. Elas não têm jeito para fazer. Não nasceram para isso. E aí sim, tem que procurar alguém para que faça, tá? Ó. É babado, vocês viram, né? Vocês viram que a hora que eu coloquei o vinagre, o negócio, ó. Isso aqui é porreta, gente. É foda. É fogo. Tá? É na força do Exu Pimenta. Você vai pedir para ele, Exu Pimenta, que você, que o Senhor, que vós, me ajude. Separe meu marido dessa amante, que mande essa amante para longe, ou vice-versa. Que esse colega de trabalho que é meu inimigo, que não me quer bem, que quer me tirar do meu local de trabalho, que ele, meu chefe, se desentenda, ou que meu chefe veja quem realmente ele é e não me prejudique. Que essas vizinhas fofoqueiras se desentendam lá e saiam do meu foco. Façam com fé. A fé é algo que não é abalada, gente. Ou vocês têm, ou vocês não têm. Tá? Não adianta falar, ah, eu tenho fé, ah, eu fiz com tanta fé e não aconteceu nada. Alguma coisa você não se perdeu aí no caminho. Alguma coisa se perdeu. Certo? Meus amores, já falei demais, já tem aí mais de 20 minutinhos de vídeo. Vocês viram, prestar atenção direitinho. Qualquer coisa, meu WhatsApp é o 5513-97401-9607. Vocês podem me chamar, seja para leitura de cartas, seja para uma orientação, para tirar uma dúvida, ou para dar sugestões. Quiser me xingar também, pode xingar, eu vou lá e bloqueio, não tem problema. Mas quiser me dar os parabéns também, será muito bem-vindo. Não deixe de compartilhar, tá? Tem muitas pessoas aí, ó, que estão precisando disso aqui e não tem conhecimento. Então, compartilhe aí os vídeos nas redes sociais de vocês. Compartilhe o canal também, gente, tá? Ative o sininho. Quiser comentar alguma coisa aí embaixo, comenta, porque sempre que possível eu vou responder. Então, assim, mais uma outra coisinha que eu tenho para falar é o seguinte. Às vezes, demoro para responder, tá? Esses meus inscritos que são ansiosos, que não têm paciência, né? Ai, deu um zumbido aqui, ó. Eles não têm paciência. Eu tenho um sério problema com a internet onde eu moro.
Vou explicar. Eu moro num lugar que próximo ao meu bairro tem um presídio, tá? Eu moro próximo de um presídio. Nesse presídio existe uma antena de bloqueio de sinal de celular na região. Nós aqui fora ficamos sem sinal praticamente. Tem hora que vem, tem hora que não vem. Já mudei de operadora, de várias outras empresas de Vivo, Net, Claro, TIM, Nextel. Agora estamos com uma de via rádio, né? De antena aí, não sei. Mas a gente tem essa dificuldade. E aí as pessoas ficam às vezes nervosas. Porque eu não respondo. Não é porque eu respondo. É porque às vezes eu não tenho sinal mesmo, tá? Eu tô procurando uma outra empresa, uma outra prestadora de sinal de internet aí para ver se a gente consegue melhorar essa nossa comunicação. E algumas vezes, quando estou online, tá? Já vou deixar claro aqui, porque tem umas pessoas que falam: "Ah, mas você tava online no WhatsApp e não me respondeu." Eu tenho vida, vocês são dona de casa, vocês sabem como é. Tenho netos pequenos, meus filhos trabalham, às vezes eu tenho que ficar com meus netos. E aí, para me dar um pouco de sossego, eu largo o celular na mão deles para eles poder ficar no joguinho aí. Apesar que eu não gosto muito de joguinho, mas eu deixo. Tem as orientações, que me toma muito tempo, mas eu converso, eu falo, eu explico para todo mundo com maior paciência que eu tenho. Mais ou menos, mas eu tenho, eu tento. Eu converso, eu explico, de boa, de boa. Vocês sabem disso, né? Então, essas orientações me tomam muito tempo. Às vezes eu fico 3, 4 horas com a mesma pessoa, explicando, falando, conversando, tentando entender para mostrar um caminho para ela. Porque nem tudo na vida, gente, é feitiço, é trabalho. Às vezes você aí tá numa situação que basta ter alguém para conversar, te mostrar uma direção para tu seguir tua vida. Nem tudo é trabalho, né? Pelo menos eu vejo dessa forma, nem tudo é trabalho. Tem outras formas, né? Não tenho dinheiro para fazer, não tenho dinheiro para pagar, então eu te explico, eu te oriento. Olha, vai lá no canal, começa por esse aqui, depois você faz esse, faz aquele e faz o outro que você vai conseguir. Tenha fé que você vai conseguir. Siga certinho que você consegue. Ah, mas eu não sei o que, tô em dúvida, isso, aquilo, outro. A gente conversa. São pessoas, tem caso que a gente pega, pessoas com pensamento suicida. Tem pessoas que tá no fundo do poço com autoestima, baixa estima, lá embaixo. E aí, qual é o nosso papel? Falar com a pessoa fazer um trabalho para poder tirar dinheiro numa pessoa que não tem, como eu vejo aí? Não, a gente vai orientando, vai encaminhando para que essa pessoa floresça, para ela se levante, consiga aí as suas próprias condições, arrumar um emprego bom ou melhor, se achar mais bonita. Porque essa pessoa às vezes já foi tão maltratada na vida, mas tão pisada, tão humilhada, que ela não consegue nem se olhar no espelho. Então são casos muito pesados, situações pesadas. Então eu peço para vocês, meus amores, tenham paciência. Eu respondo. Demora um pouquinho, mas respondo. Tá? Todos os dias de manhã. Ainda vou tirar um print para mostrar para vocês. Tem lá cento e poucas mensagens, 300, 400 mensagens. Eu abro o olho, olho no celular e falo: "Gente do céu, vou ter que dar conta." E aí dou conta. Porque entre uma louça, um arroz que está queimando no fogo, ou uma vassoura na casa, eu tô ali, ó, respondendo vocês. Ou então, eu tô procurando nas minhas anotações algum trabalho que tenha eficácia. Que eu já fiz e deu resultado para vocês. Eu não ensino nada à toa. Eu ensino aquilo que eu faço e que dá certo.
certo? Então, um beijo para vocês. Fiquem com Deus. Gratidão por tudo, por tudo, por tudo, por tudo, por tudo. Principalmente por vocês confiarem e acreditarem nos meus ensinamentos e nos meus trabalhos, tá? Um beijo para vocês. Que Pai Oxalá abençoe. E que Exu Pimenta pegue a causa de vocês, certo? Beijo para vocês. Compartilhem, deixe o like, comente.